Então, olá, bom dia, boa tarde, boa noite, galera. Novamente, conversando com vocês aqui. Alunos do dia 23 do 2 na Barcelona. Eu acho que eu esqueci de colocar as datas nas aulas anteriores, né? Não, eu esqueci. A 2 eu não esqueci. Eu esqueci a de hoje. É bom colocar a data no título, né? Tá aqui, né? Criado data tal, horário tal. Né? Então, horário não tem, mas data tem, então. Mesmo que não tenha no título, a data tá, tá ok. É que eu tenho essa mania de querer fazer as coisas certo, daí eu faço errado, daí é foda. Né? Mas suave. Então, essa aula aqui, ela vai trabalhar com resenha. Da última vez eu trabalhei com... Eu não lembro. Eu suponho, que eu não tô vendo o título inteiro aqui, tenha sido... Espero que tenha sido... Paráfrase. Que aula horrível que eu dei pra zoar um pouco com o conteúdo e tal. Então essa aula aqui eu vou continuar o texto lá. Essa aula única aqui. Aí fico de plantão de dúvidas nas outras duas para vocês poderem conversar comigo. <laughs> que não vai ninguém conversar, tô falando só pra parede, mas quem quiser conversar, conversa com nós aí. Faz pergunta, manda mensagem e tal. Vamos pra frente, né? Bora mandar offline, é claro, né? O vídeo vai estar gravado aqui no centro de mídias. E se desaparecer o centro de mídias, eu vou estar gravado também no OBS, com o OBS no YouTube. Está disponível também. Disponibilizo os links depois. Mas por hora. Bom, talvez se não for deletado do sistema, eu não vou nem disponibilizar os links. Pode estiver no sistema, está tranquilo. A preferência é ver pelo sistema, né? Porque, lógico, o sistema computa a presença. Então, digamos, ah, professor, eu quero ver a primeira aula. Vê no sistema. Ah, mas não tá. o sistema deletou, o banco de dados dele é muito limitado. Aí, vê o link do YouTube que eu vou postar para vocês. Ok? Eu tô meio de saco cheio de novo, como sempre. Vamos ver o que a gente faz essa porcaria aqui de aula. Vai, bora lá então. Cadê o texto? Aqui. É, vou compartilhar com vocês. Quando eu compartilhar, vai bugar tudo, tá? É. Normalmente quando eu compartilho as coisas buga, mas o texto é importante para vocês lerem enquanto eu converso com vocês. Então tá aqui, compartilhamento de tela, aumentar a tela, webcam dá para cortar, ou não, não sei, tanto faz, whatever. Mas o central é esse aqui, o PDF, também conhecido como pato de pato de pata. Ah mano, eu não tô com vontade de fazer tirinha de humor não hoje não. Ah, bosta, hoje o dia tá um lixo. Ah, eu ah, quero morrer. Tá ah, foda. Tá de da aula. É né? Toma aqui, vamos lá. Uma pausa dramática. Duas pausas dramáticas. Olá, professor. Nossos estudantes já devem estar familiarizados com a palavra resenha. Pergunta pra vocês. Das músicas do gênero sertanejo. Quem fez resenha de música do sertanejo? Quem fez que resenha é do sertanejo, velho? Vê, você tá familiarizado com a resenha? O que, que, que você desenhou de, de música de, de sertanejo? Você curte uns titãs em chororó? Que outro sertanejo que é bom? é conhecido aí? É Daniel e Daniela? Não, qualquer mano... <laughs> é homem, né? Não tem grupo homem e mulher. Quando banda da Grupo Mulher Estranha é da merda, é, aconteceu naquela, naquela banda lá que o Chimbinha resolveu dar um de o escroto e fez bosta. É, resenha de música do sertanejo. Quem é o sertanejo? Onde mora o sertanejo? No sertão. Onde é o sertão? Pergunta pro Guimarães Rosa. <laughs> não tenho a mínima ideia. Se eu não me engano, você entende como o núcleo do Nordeste onde não tem chuva. E o Centro-Oeste pode ser sertão também. Centro-Oeste é onde? Onde fica a capital do Brasil. Que fica ali no meio do mato. Que não tem mais mato, que já socaram fogo em tudo virou horta. Horta de trigo, né? Porque não tem legume naquela porcaria. Então tem um monte de trigo, tem um monte de cana. Cana não tem mais. Tem um monte de gado. Gado tem pra caramba. Tem gado pra dar e vender. Eles vendem, aliás. Eles vendem para pros gringos. É, então sertanejo é um gênero do povo que toca violão pros gado ouvir enquanto o sol nasce. <laughs> Entenderam a lógica? A lógica é que a gente é familiarizado com a moda de viola do interior. A moda de viola do interior foi feita para os bichos do sítio. Sem preconceito. Então, estejam é... familiarizados com o povo de Goiás, Tocantins, Mato Grosso do Norte, que não existe. <laughs> Mato Grosso do Norte não existe. É... O ser Jeep, ser carro, ser ônibus, ser <laughs> moto, ser nave, ser navio. Ser, ser bicicleta também tá por ali. Incluindo Pernambuco. Beleza? Junto com Ceará também, um pouquinho de sertão de Fortaleza. Fica na. É um estado. Não fica em lugar nenhum. Perto do Maranhão, que também é um estado. E tem fronteira com Guiana. Que não é um estado, é um país. Se for francesa, é um. É um estado da França. <laughs> então não é um país porra nenhuma. Então, <laughs> seguindo em frente. Também da região amazônica, e lá tem mato. Lá não tem gado, não. Agora lá também não tem mato mais porque tocaram fogo. Mas enfim. É... Beleza. Gênero sertanejo cru, significado pode virar, variar de acordo com a região. Ou seja, eu falei bosta. Pode ser que sertanejo seja outra coisa. Tipo assim, tá ligado? Kansas, Texas, Missouri. E aquela palavra que não dá para falar, que Massachusetts. <laughs> que é impronunciável, os gringos adoram. É, porque faz parte do idioma deles, né? Macha significa pão doce, no idioma inglês, você come pão doce. E quando você fala New York, você fala donuts, porque donuts é alimento dos policiais que e eles para caçar os bandidos na Filadélfia. Beleza? A Filadélfia é o lugar do tráfico de drogas, onde os escravos é, se tornaram periféricos e onde nasceu o blues. Na verdade, em Oregon. A Oregon, se não me engano, fica perto da Flórida. Então esquece o que eu falei e tira o preconceito, o racismo e todas as coisas e joga no lixo, porque eu falei bosta. Voltando. Por exemplo, no Rio de Janeiro, que é o sertão do Rio de Janeiro, onde tem o Cristo Redentor e o Pão de Açúcar, que é o primo de Massa porque é pão doce. Então, o primo de Massa o Cristo Redentor, é... resenha significa festinha, baladinha, mas pode significar brincadeira. Coisas engraçadas no Nordeste e em Goiás. Não entendi. Era... Por exemplo, no Rio de Janeiro, resenha significa festinha. Sério? Baladinha. Hã? Mas pode significar brincadeira. Tipo. Coisa engraçada. No Nordeste e Goiás. Tipo, não entendi, esquece. Reseta, vai pra frente. Além dessa denominação de já conhecida, conhecida, não sabia disso não. Há também resenha científica. Sério, eu vou pro Google. Eu não, não gostei disso aqui. Para. Google me dá um help. Help, Google. Resenha. Por favor, Google. Porcaria é essa. É um gênero. Cai fora o microfone. É um gênero textual que consiste na descrição de um texto de um filme no qual quem escreve pode expressar sua opinião. E isso é resenha. As resenhas são lidas pelas pessoas que pretendem saber algo acerca de um conteúdo, de que se trata ou se é bem avaliado pela crítica. Exemplinho. Resenha. O que é e por que ela é. Não. O que é e por que ela não. É resumo. Resenha é uma abordagem que propõe a construção de relações entre as propriedades de um objeto analisado, descrevendo ou enumerando aspectos considerados relevantes sobre ele. No jornalismo, é utilizado como forma de prestação de serviços Wikipedia. Você de ver a fonte. Características, objetivos, formatos, sites. Resenha, como exemplo. Vamos ver aqui um exemplo de resenha. Resenha é uma produção textual por meio do qual o autor faz uma breve apreciação ou descrição a respeito de acontecimentos culturais. Como uma feira de livros, por exemplo. Já que diabos é isso? É uma produção por meio do qual o autor faz uma breve apreciação. É tipo assim: Aconteceu na minha cidade um evento cultural. Nesse evento cultural, me venderam um livro. Esse livro estava escrito que ele era um livro de ficção científica. Eu fui lá como jornalista. O que, que eu fiz na feira cultural além de comprar um livro? Eu também resenhei a feira para o jornal. Resenha é o quê? Uma opinião crítica sobre o evento do livro. Essa é a resenha né, crítica. é crítica. De obras também. Eu posso ver uma obra e resenhar, fazer uma resenha crítica. Que é uma resenha crítica é analisar com adequada profundidade cultural o adequada compreensão da obra cinematográfica, musical, teatral ou literária. Às vezes resenha de evento, às vezes resenha de festinha que tem no Rio de Janeiro. O objetivo de apresentar o objeto, acontecimento ou obras de forma aí acabou o texto <laughs> esquece a forma dele é... e de boa segue para frente bola para frente bola para frente voltando pro texto do grafite PDF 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 texto do PDF Além dessa dominação, denominação já conhecida, há também resenha científica e resenha crítica. Voltando para a resenha científica, a resenha de ciências é o quê? É uma análise sobre a produção metodológica, onde o cientista aplicou uma metodologia de análise, ele viu que o resultado A dava o um resultado B, ele fez um resultado empírico, descobriu uma consistência e uma correspondência e resenhou isso em um artigo. Artigo do que? De ciência. A ciência resenhada é o resumo crítico analisando o artigo que analisa por si a produção do cientista ao aplicar a mão de obra na matéria, fazendo barrinho, casinha, pazinha e humano. Porque o humano veio do barro. Quem não sabe é ateu. Então, além dessa dominação já conhecida, há também resenha científica. Então, vamos resenhar a ciência. Fazer uma análise bem embasada retomando a metodologia, retomando as práticas de ciência, olhando o texto científico, aplicando o texto científico junto à história da ciência, coisando a história da ciência, vendo o resultado do, do mistério, sendo Sherlock Holmes e descobrindo que a ciência funciona ou criticando a sua incompetência prática em transformar a matéria em realidade, Entenderam? Essa é a científica. Resenha crítica. que é crítica, cara? Crítica é ver filme, falar que é bom, de modo pomposo. Eu falei isso outra vez, né? Quando você é pomposo, nobre, sanga azul, um pouquinho mercenário. Pausa dramática. Você faz uma resenha onde você ri. Mentira. Onde você chora. Mentira também. Onde você aprecia. Flui. Dança. Lamba. Samba. Qual é, dança argentina bonitona? É, esqueci. Polé. Oh, Onde você aprecia conteúdo crítico. Conteúdo crítico é o quê? Elaboração intelectual interpretativa. Resenha crítica é produção textual. Uau. Textual. Sobre o quê? Sobre o objeto resenhado. Alguns autores consideram a resenha como síntese ou relato de uma obra. Síntese é próximo a resumo, próximo a compactação em rar. Pegar, extrair a ideia central, explicar a ideia central não é apenas extrair, é explicar. Sintetizar é, explica a ideia. Resumir não explica a ideia, resume é apenas com, compacta a informação. Síntese exige crítica e pensamento. Resumo não. Resumo é paráfrase. Lembra da aula anterior? Então, um resumo à paráfrase. Síntese não. Síntese é uma espécie de essência analítica. Ou relato de uma obra. Relato é o quê? Opinião embasada criticamente que visa transmitir a natureza. Espero longo porque eu esqueci o falar. A natureza da obra. O que é a natureza da obra? O esqueleto, os órgãos e o sistema. Onde ela está inserida. Um relato macro, não detalhado. Macro das estruturas e das mecânicas, das engrenagens da obra. E a resenha crítica como síntese é o relato acrescentando julgamento de valor da obra. Acrescentar julgamento de valor é a opinião, tá? Ponto final. Severino. Quem é Severino? Não tem a Severino 2003. Severino 2003, por exemplo, classifica a resenha em informativa. Quando, informativa, quando apenas o resenhista expõe o conteúdo do texto. Jornalista, né? O jornalista vai lá e faz informação. Ele propaga o conteúdo. Crítica. Crítica é quando faz cri-cri. Cri-cri é chato pra cacete. Quando se manifesta sobre o valor e o alcance do texto será analisado. Se o texto tem um valor e um alcance, você é cri, cri Criticou. Você faz o quê? Juiz de valor. Juiz de valor é o quê? É... Pensamento analítico. Pensamento profundo. Pensamento chato pra cacete que visa ver defeitos e qualidades na obra analisada. Na situação analisada. Entendê-la em macroestrutura, ou como ela funciona, como ela se aplica na realidade. E quando se manifesta esse valor a partir da eficiência... E da construção dessa obra. E mostrando ela na realidade como algo denso. E o alcance prático. Ou seja, alguma coisa funcional. Social. Ou uma porcaria. Porque pode ser uma crítica que destrua aquele objeto. O alcance é o analisado. A amplitude e o quanto é potente. Se você analisa um carro criticamente. Você vê quanto, quantos segundos ele vai dizer a assim. 100. Se você analisa um carro criticamente, você vê a lataria dele está amassada ou não. Se ele gasta ou não muita gasolina. Se o motor dele está batendo ou não tá batendo. Se tem alguma peça defeituosa. Se o para-choque dele não tá quebrado. Se não bateu o farol. Se a parte é, do capô, da do painel está ok. Se é bem tratado, se não é bem tratado. Se é novo, se é ousado. Você faz uma análise crítica para comprar o um carro. Entenderam a lógica de um crítico? Análise crítica. Resenha crítica resenha é o que é uma informação concisa mas com informações precisas sobre o objeto analisado. Vou comprar um carro vou resenhá-lo criticamente. Não vou escrever é, romanticamente o belo pneu do carro. Eu não vou escrever romanticamente. Eu vou falar do pneu como um pneu. Ok, não tá careca, tá de boas, não tá furado, é, tem uma bela um aro cromado bacana. Não tem que descrever o aro 100%. Entendeu? É resenha. Não é relatório médico de paciente. Não tem que saber os sintomas do aro do carro. Isso é outro tipo de texto. Entendeu? Beleza? E crítica informativa? Junta as duas coisas. Aí você faz o que você tem que fazer. O que você tem que fazer é ser médico. Você critica, analisa, tira informação e informa a informação de maneira precisa de maneira. Clara, distinta, bonitinha, crítica e informativa, com conteúdo de embasamento é o tipo perfeitinho. O escritor perfeitinho que ensina você a ler e você a pensar sobre o objeto. Ele te convence ao informá-lo adequadamente com uma análise profunda de que a crítica dele, analisando aquele carro, faz com que vale a pena comprar aquele carro. Ou não, né? Porque é informativa e crítica. Se a crítica é que talvez ele fale que o carro é uma merda. Um teste também. então pensa em carros para analisar resenha do carro ah não pessoal não gosta de carro pensa em jogo ah não, não gosta de jogo pensa em novela ah não gosto de novela pensa em K-pop ah não gosta de K-pop pensa em anime não gosta de anime faz a resenha do seu órgão genital sei lá não gosta dele também O seu cachorro de estimação faz a resenha do seu cachorro de estimação opinião, opinião informativa Esclareça o leitor sobre o seu cachorro opinião crítica Demonstre que o seu cachorro tem humores, características, é, positividades e negatividades. Crítica informativa. Informe criticamente as positividades e negatividades do seu cachorro, descrevendo de maneira clara e distinta para o leitor poder entender a estrutura existencial do seu cachorro. Teoricamente é isso. Araújo. é Araújo? O seu cachorro. 1997. Não é o seu cachorro? É o seu, é, o seu, é o seu gato? Tá bom, então pode ser o seu gato também. Araújo, o cachorro, define resenha crítica. Desenha, define resenhas críticas acadêmicas como um gênero discursivo. O que é discursivo? É de falar em, em linguagem escrita. Fala em linguagem escrita é texto. Então, resenhas acadêmicas como gê, um gênero discursivo que tem um objetivo claro e definido. Claro e definido é um espelho. Beleza? Que descreve, que busca descrever, que busca avaliar. O conteúdo do livro apreciado, no caso foi um livro. Se o cachorro, você vai avaliar o quê? O conteúdo do cachorro apreciado. A avaliação é a principal característica desses textos. Ou seja, você vai olhar com os olhos, ouvir com os ouvidos, sentir o gosto com o paladar, o cheiro com o olfato e o tato. Não, peraí. O tato sente com o quê? o corpo? Você vai tocar também o bichinho, fazer carinho nele. E nisso você vai avaliar a estrutura dele. Tá saudável, tá macio o pelo, tá bem alimentado, tá, sei lá. É... <laughs> a avaliação é a principal característica desses textos. No caso do cachorro também. A principal característica é a avaliação. E culminam com a recomendação. Você recomenda esse cachorro para alguém? Ou não, do livro. O livro é o cachorro. Apreciado a um determinado leitor, por parte do resenhista da obra. Ou seja, compre cachorro. Por quê? Porque você gosta de pet. Pet é um bichinho de estimação para você não ficar sozinho, deprimido e melancólico nas noites de verão. Ou de inverno. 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 Apreciado a um determinado leitor. O livro apreciado a um determinado leitor quer dizer recomendação ou, pelo menos, esclarecimento da situação do objeto analisado. Severino. Quem é Severino? Não sei. Antônio Joaquim. Também não sei quem é. Metodologia de Trabalho Científico, 22 edição, São Paulo Cortez, 2003. Araújo Antônia de. Am... Mulher? Perdão, Araújo, você não é um cachorro. Eu não vou falar isso. Esquece. É... Antônia de Lamar. Nome estranho. Alex Calcinalanga. O que é Alex Calcinalanga? I study specific names and books headers. Cara, por que você pôs o título em inglês, velho? Quer publicar pra gringo, mano? Põe em português a bodega, cacete. Florianópolis. você publicou no Brasil a sua tese de doutorado, anta? Perdão, é. Catarina. Santa Catarina. Inglês? Que droga de academia burguesa é essa? Nobre do caramba, de sangue azul. Seguindo, atividade 2. Atividade eu quero que vocês façam, aluninhos, meus amores. Minha paixão, minha vida. Vamos fazer uma resenha lá na escola. É o que tá escrito aqui. Vamos fazer uma resenha lá em casa, na sua casa, não na minha, nem na dele, na sua. Na escola eu não tenho também, isso aqui é uma aula online. Quantidade de aulas? Quatro. Sério? Quatro aulas fazer uma resenha lá na escola? Que droga é essa? Recurso utilizado, materiais, ambientes, equipamentos. Primeira coisa que você faz na sua vida, compra um lápis. Segunda coisa que você faz na sua vida, compra um lápis, um lápis com grafite. Pode ter um lápis sem grafite também. <laughs> Chamado de madeira retangular, cilíndrica. Ou compra uma lapiseira e coloca o grafite com cuidado. Vai quebrar a ponta do lapiseira. Quebrar o grafite não, hein, beleza? Caneta colorida. Caneta colorida. Sei lá, meu. Que cor? Qualquer coisa que seja cor, você compra. Ah, minha caneta é preta. É colorida. Minha caneta é branca. É colorida. Minha caneta é transparente. É colorida. Minha caneta é invisível. A cor é invisível. Caneta marca texto. Caneta marca texto. É uma caneta colorida que marca texto. Qual a cor do que marca texto? Tanto que não seja preto pra não pagar o texto, tá ótimo, velho. Marcar texto com preto vira censura, vira documento da, de espião norte-americano em filme de suspense. Então compra lá uma caneta marca texto, uma cor adequada pra letra do texto. Lápis de cor. Por que lápis de cor? Você tem caneta colorida, por que vai ter lápis de cor? Mas tá, compra um lápis de cor também. Post-it, não compre isso, não serve pra nada. Computador, não compra o computador, tá caro pra caramba. O dó não tá garantindo saúde, não. Tablet, isso aí tá fora de moda. Celular com acesso à internet. Todo celular tem acesso à internet, caramba. É de fábricas. Livros digitais ou físicos. Livros digitais e físicos? Você quer comprar as duas? Você tem um só. Não precisa dos dois não. Pega um digital, tá ótimo. Um físico tá ótimo. Equipamento de proteção. Proteção. <laughs> Equipamento de proteção. compra um capacete. Não. Compra um data show. Não, não compra um data show. Quem vai comprar um data show? Tá louco? Eu vou comprar um data show, é Caro pra cacete, isso aí. Ah, não, é pra eu utilizar na classe, tá? Vocês não têm que comprar essas coisas sou eu que tem tenho... Eu não vou comprar não, cara. Só que que eu vou comprar essas coisas, velho. Tá caro, mano. Ah, vá, vou emprestar. Empresta aí seus negócios aí pra mim. Empresta seus seu, seu, seu recursos aí, galera. Eu tô afim Metodologias e estratégias. Aula dialogada. Tô dialogando com vocês aqui, beleza? uma conversa aqui de pessoa pra pessoa, de humano pra humano, de, de, de olho pra olho, de voz pra voz. De fala pra fala, de tudo pra tudo, beleza? Tá? Estamos então, irmão aqui, beleza? Grupo de estudo, leitura compartilhada, exposição de atividades. Grupo de estudo não vai dar não, cara, tô desanimado pra isso. Leitura compartilhada, dá não, lê sozinha aí. Cagado, tô assim não. Exposição, não, não se exponha. É contra o pudor da problema, só é preso. Ah não, atividade, pode expor... Não, não pode expor atividade não, cara, não pode, né? Proibido. É proibido, girou quem kinjiru. Dinâmica de grupo, não, não temos grupo aqui não, tô sozinho, tudo, sozinho, tudo isolado, tudo rico como hora esquece. Compartilhamento de ideias a partir do tema apresentado. É, e tipo, é opinião mesmo. Fala a sua opinião aí sobre o tema apresentado. Qual é o tema apresentado? Não apresentei ainda. Professor, recomendando utilizar metodologias ativas. O que é metodologia ativa, cara? É a metodologia onde você dá a caneta o aluno e o aluno escreve no papel? É, ou é onde você tira a caneta dele e ele escreve com o dedo? Com sangue? Com a alma? Com o espírito? Com a mente? Com a criatividade? Não sei. Recomendando -se utilizar metodologias ativas. Metodologia ativa é quando você dá um bastão de beisebol pro professor e ele vira atleta. Jogar beisebol é ser legal. Nessa atividade, mais especificamente, o um método da sala de aula invertida. Sala de aula invertida, eu não tenho a mínima ideia do que é. Pelo amor de Deus, eu nunca estudei isso aqui, eu não sou pedagogo. Eu suponho que não seja sala de aula de ponta-cabeça, porque se fosse de ponta-cabeça, todo mundo caia no chão. <laughs> não deve ser esse tipo de inversão. Eu acho e suponho que eu tenho que sentar na cadeira você ficar de pé. É invertido, né? Então eu fico de boas ali, relaxado, enquanto vocês dão uma aula pra mim. Beleza? Vocês apresentam o trabalho na frente lá com a galera, pega o giz, pega lousa, pega tudo. Uh, ganho o meu salário, vai ganhar uma grana, eu não ganho mais, eu viro aluno, eu me ferro porque eu vou passar fome, mas vocês dão uma aula pra mim, ok? Então temos aqui uma sala de aula invertida. Beleza? E metodologia ativa é quando eu vou ganhar a lápis e a caneta para escrever no papel, porque eu vou escrever no papel. Ou seja, o estudante assume o papel de protagonista. É exatamente isso, você vai ser o protagonista e eu vou ser o diretor. Mentira, você ser o coadjuvante é, da aprendizagem. E você, professor, o papel facil facilitador, traficante, mano, fala isso não, mano. Porra, quer que eu seja facilitador? Vou passar a informação? Tem o cara de X4 aqui? Pumba. Ah, mano, assim quebra a perna, mano. Sou facilitador não, mano. Moderador, quem sabe? O que é moderador? É o cara que tem a régua ali pra medir a distância de 1 a 20. E observador? Observador é o cara que tá ali para medir a distância de 1 a 20 e não fazer nada, nem anotar no papel. Você tá observando. É, beleza, você mede apenas mentalmente. Mas, mano, facilitador tá de zoeira, hein, mano. Tem o cara de contrabandista, velho. Ava. Contrabandear o quê, pro aluno, mano? Contrabandear é, merenda? Tá louco, mano? Caramba, vai ver o cadalma. É, então, beleza. É o seguinte. Metodologia de aula invertida e metodologia ativa. Eu vou estar ali de consumidor. Você me vende a cocaína e eu cheiro. Beleza. Facilitador é o traficante. Não eu. Sou consumidor. Mas eu vou moderar o consumo pra não ficar drogado. E observador é quando é, você me observa. Não. Não. É quando eu observo a cocaína e não cheiro. Porque eu sei que é uma droga. Não posso cheirar porque é contra as regras da escola. Esse método deve oportunizar debates e aprofundar conteúdos sob sua orientação. Minha orientação? Mas eu não era pessoa invertida? Dizem que sim, né? Mas também, então, vamos observar vocês fazerem o quê? Serem protagonistas. Vocês querem protagonizar a aula? Vão lá e façam uma lambada na aula. Dançam um samba. Aquelas danças bonitas das argentinas que é um bolero. É um tango, tango é legal pra caramba. Dança um tango lá na frente. Enquanto vocês dançam, eu dou uma de observador e oriento vocês aos passos da dança. Ah, que bonito, né? O professor é foda, né? O professor é o topo da hierarquia do mundo. Bonito pra caramba, mano. Chique isso. Quer saber mais sobre o método legislativo? Não, não quero, obrigado. Ah, então assista o vídeo de sem disponível, não tô afim. Vai gastar minha franquia, tchau. Ou no canal Futura? Também não, cara. Futura é coisa do demônio, sai fora. É lançado em 2021, ano do desastre, da pandemia, tá? Um número, ca... número marcado pelo estigma aqui, pelo número do capeta, não vou mexer nessas coisas que dá merda. Ativando os pré-conhecimentos, que isso? É um 0,2. Aí ele fala comigo de novo, professor, ou professora, eu posso ser a professora também, tá? Eu sou um cara gênero fluido, eu sou tanto homem quanto mulher, então eu sou o professor e professor de vocês. Sugerimos iniciar essa atividade mobilizando os conhecimentos prévios. O que é conhecimento prévio? É conhecimento que vocês têm. Antes da vida de agora, quando vocês eram almas penadas no inferno. Conhecimento prévio é quando vocês estavam levando chicotado do demônio. Conhecimento prévio é quando vocês ainda estavam naquela purgatória maldito antes de renascer. Beleza? Vou mobilizar os conhecimentos de tortura prévia de vocês da vida anterior antepassada. Qual o conhecimento prévio da sua vida anterior antepassada? Quando vocês aprendiam que aprender é errado, que vocês pagavam pelos pecados. Aprender é o quê? Tentação. E a tentação é a maçã do conhecimento que o Adão comeu. Porque a serpente deu para Eva, e Eva manipulou Adão e fez liberar um traficante de informação. Que é Kinjiru. Kinjiru é proibido, não pode. Beleza? Então, Kinjiru. Sugerimos iniciar essa atividade mobilizando conhecimento prévio. Conhecimento prévio também é quando você tem o quê? Opa, bati a... <laughs> bate a uma garrafa na mesa. Conhecimento prévio é quando você pensa sobre o passado e descobre que consegue pensar sobre o passado e tem memória. Então, você vai revisar sua memória. Anotar no seu caderno de diário e de bordo é, os seus podres, as suas vergonhas, a sua, os seus colapsos nervosos e as suas paixões infantis, seu primeiro amor. Você vai analisar esse conhecimento prévio, os seus traumas escolares como estudante, para descobrir se eles sabem quem você é. O quê? Eu vou, pensar, eu vou perguntar para você se você sabe quem foi Ariano Suassuna... Então eu sugiro você que olhe no seu diário. Que você escreveu no, no inferno enquanto se queimava no mármore é, como um estudante do capeta. E lá você conheceu o Ariano Sua Quem é Ariano Suassuna? É um cara bacana, vou jogar no Google, tá? É um cara muito bacana. Adriano, Ariano, Ariano? Ariano sua, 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 sua. Hey. Ariano, Ariano, Adriano. Adriano. Adriano? Adriano? Não é Ariano, né? Maus aí, Ariano. Ariano, quem é Ariano Suassuna? Vamos ler a biografia dele no Wikipedia. Importante isso aqui, tá? Isso é matéria, pra decorar pra prova, tá? Ariano Vilar, enfia o dedo na lente do óculos, idiota. Odeio quando isso acontece. Era isso, mesmo. Ok, continuando. Num meio sem óculos, vou colocar o óculos de volta. Ariano Vilar Suassuna. Paraíba do Norte, que fica no Nordeste, 16 de junho de 1987. Recife, 23 de junho de 2004. Foi quando ele morreu, infelizmente já falecido. Foi um drama turgo, romancista, ensaísta, poeta, professor, advogado, palestrante brasileiro. Pausa dramática. Idealizador do movimento Amor. quê? Armorial. O autor. E-autor das obras Auto da Compadecida. Puta filme da hora. O Romance da Pedra do Reino, não conhece O Príncipe do Sangue do Vai e Volta. Não conheço. Foi mal, sou ignorante, sou um bosta. Não conheço porra nenhuma de cultura brasileira. Foi um preeminente defensor da cultura do Nordeste do Brasil. Legal. Secretário da Cultura de Pernambuco, gente boa. Até de 1994 a 1998. Governo Fernando Henrique. Não, não, Pernambuco, eu não sei quem era o governo secretário de assessoria do governador do estado Eduardo Campos. Até abril, ah, ele foi secretário de assessoria do governador até 2014, quando, infelizmente, ele entrou em, em... a saúde dele de... de gringolou, né? Infelizmente, ele morreu. Então, nosso jovem de 87 anos, falecido Eduardo e a nossa É aqui a biografia dele para vocês verem, eu, eu suponho. Suponho não, sugiro para vocês irem lá no Wikipedia e leem sobre a vida dele. Ele é bicho de boa, cara, bem bacana. Morre de infarto, velho. Puta dor, mano. Bom, acontece. Foi de Covid, pelo menos. É, tamo aí na pandemia da vida. Então, vejam lá. Formação acadêmica, carreira, livros, processos é, de vida demais, né? Memorial, reconhecimento. Eu adorava esse cara. Esse cara é mó legal. É, a obra dele é não li, infelizmente. Eu sou um porcaria com essas coisas de cultura. Mas ele tem altas obras legais aqui, dá pra você dar uma olhada nos no romances, nas obras selecionadas, na poesia. Um grande poeta, ele é um poeta bem legal. Então vejam lá o Ariano Suassuna, quando puderem, tiveram tempo aí no Wikipedia. E aprendam cultura, beleza, galera? E é isso aí. Então, só limpar o óculos de novo, que pelo amor de Deus, tá difícil aqui. Pausa dramática. Eu já não tô com humor pra fazer humor. De mau humor, muito mau humor, como sempre, né? Nossa. Tá horrível esse óculos, mesmo. E que o Ariano Fossuna fez? Sugerimos iniciar uma atividade mobilizando conhecimentos prévios dos estudantes para descobrir se eles sabem quem foi Ariano Sassuna. Vocês não sabem quem foi. Vamos lá pesquisar. Características dos gêneros textuais. Peça teatral e resenha. Que é o que ele produzia, né? Bem como sobre sua época. Ou seja, vai lá, conhece Ariano suassuna faça uma resenha sobre a vida dele. Bem como sobre a época, o comportamento das pessoas, o contexto regional, histórico e sócio retratado. Social retratado. Para isso, propomos um bate-papo com a turma. Bate-papo é o quê, cara? Chat de MSN? O que eu troco ideia no WhatsApp? Com os seguintes questionamentos. Faça as perguntas uma a uma. Claro, né? Vou fazer duas de uma vez para você não responder nenhuma das duas. Separadamente e espere a participação dos estudantes para interagir. E posteriormente, é... o compartilhamento das respostas. Pergunta. Responde aí para mim e me manda depois, tá? Você já ouviu falar ou já assistiu ao filme O Alto da Compadecida? Resposta individual. Responde aí. Já ouviu falar ou já assistiu ao filme O Alto da Compadecida? Eu já. O livro não. É, já vi, já ouvi falar, já assisti. Tem algum conhecimento do autor? Ariano, Sassuna? Qual? Acabei de ler na Wikipedia. É isso que eu cedei. Pelo nome do filme, quais suas suposições com relação à história? Eu sei história, cara. Eu vi o filme, cacete. A história do demônio é... tentando matar os humanos. É isso. Não lembro. É... é isso. E você que tá no inferno na vida passada conhece a história também. Sir sir, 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 tio, tio, fala aí. O que você acha de registrar essa atividade em algum mural? De tá ah, nem ferrando, cara. É que eu faço o quê? Um blog? Vai cagar, mano. No quadro, para saber mais, alguma algumas sugestões. Não, grato. Para saber mais, é do Google agora acesso 2011. Não, vai, não fala 2001, 2000 foi um ano de merda. Uh, acesso tudo 2001, cara. Não, esse ano aqui tá marcado a história como um ano decadente. Não, não, não. Resenha do filme Walter da competência baseada na obra de Ariano Sassuna. Vamos ver uma resenha? Vamos, vamos ver uma resenha. Qual é a resenha? Vamos ver o que, é que falava essa porcaria de. Porcaria, né? esse grandioso filme dá um grande ator brasileiro. Vamos lá, vamos lá, vamos dar uma, uma salva de palmas. Ariano Sassuna. Falar sua. Eu vou pedir água antes de falar, senão vou dar bosta. aí. Só ver uma coisa aqui antes também. Ah, tenho mais 13 minutos de aula. Meu Deus! Só isso. Acabou a aula já. Desespero. Desespero. Acabou a aula. Que aula ruim. horror. Ah. Continuando. Falar sobre uma grande obra não é tarefa fácil. A fórmula parece simples. A seca nordestina como cenário. Personagens sertanejos interpretados por ótimos atores. Diálogos inteligentes e um clássico da literatura nacional como o enredo. O diretor, Guel Araes, adaptou um filme e... Pe a peça teatral. Adaptou um filme e... Adaptou, adaptou em filme a peça... Nossa, Jesus amado, como eu faço bugada. Continuando. O diretor Guel Araes adaptou em filme a peça teatral O Alto da Compadecida de Ariano Suassuna e obteve um sucesso surpreendente. A história gira em torno de dois personagens. Chicó, interpretado por Celton Melo e João Grilo. Interpretado por Matheus Nastergali. Hum, é -que? na o que é dito como Massachusetts. <laughs> São duas figuras divertidas que levam a vida de pequenos trabalhos e alguns golpes numa cidade do interior da Paraíba. Chicó é um contador de histórias de pescador. Por outro lado, João Grilo possui uma lábia e consegue enganar a todos um mentiroso e um ladino. E sempre ele consegue elaborar os planos e convencer Chico a participar porque ele tem lábia. Durante todo o filme é impossível não achar graça nessa dupla com a atuação inquestionável. Situações hilárias boladas por João Grilo fazem vítimas como, por exemplo, o Padeiro Eurico, interpretado por Diogo Vilela. A sua esposa, Dora, interpretada por Denise Fraga, que, ao verem a cadela morta, pedem a dupla de amigos para chamar o padre, João, interpretado por Rogério Cardoso, para benzer o animal e fazer o reto de partida. O sacerdote se recusa, mudando de ideia, apenas quando João grelou, Teresa de astúcia dizendo que o dono do animal é um poderoso fazendeiro. O Major Antônio Moraes, interpretado por Paulo Goulart, a partir desse momento é perceptível que a história retrata o Brasil e suas classes. Os trabalhadores pobres, Chicó e João Grilo, a pequena burguesia, Dora e Eurico, a igreja, Padre João, a classe política, interpretada pelo Major. Durante o filme pode-se ver claramente como cada uma dessas figuras são retratadas, sintetizando a realidade brasileira, ou seja, posição social decreta a dificuldade de resolver problemas e sair deles. Sintetizando a realidade brasileira, eco, ou seja, a posição social decreta a dificuldade de resolver problemas e sair deles. Mesmo após críticas negativas sobre a maquiagem e o figurino do Diabo, interpretado por Louis Mello, e do Cangaceiro Severino, interpretado por Marcos Nanine, houve destaque positivo, pois o trabalho dos autores sublinhou tais críticas. Sublinhou, quer dizer, sublimou. Sublimou, superou tais críticas. Expressar em palavras a grandeza dessa obra é um grande desafio, ao mesmo tempo em que refletimos sobre a realidade da população brasileira. Temos gargalhadas o tempo inteiro e abordamos com precisão um país com muita diferença social, privilégios de poucos, contrastando com um bom humor do ao torra, ao de camargo da siva para a sua Isso é uma resenha. É uma resenha do quê? Uma resenha do filme. Então, entenderam o que é uma resenha? É uma análise crítica parecidíssima com o que eu faço no anime 21, que eu faço resenha de anime. Só que eu uso pra caramba das resenhas. Na verdade, eu faço uma resenha completamente desvinculada da. da digamos, da intenção de clareza e tal. Então as minhas resenhas são bem punk zoada. Tem oito minutos de vídeo. Então, isso aqui é um exemplo de uma resenha, beleza? Tá aí no livro, tá aí no PDF, que deve estar dentro do grupo aí. Eu acho que eu lancei o PDF aí, certo? Tem lançado. Deixa eu ver se eu lancei. PDF, cadê você? Eu não sei eu menti pra você. PDF, cadê você? Eu lancei na outra classe, pensei que fosse essa. <laughs> PDF, cadê você? Arquivos Burocráticos 2002 dois. Orientação de estudos, Orientação de estudos, volume 2, PDF. Cadê você? Acabei de lançar aqui no grupo. Então tá aí, PDF lançado para expansão 2G Salatia. leia o PDF na página 22, na verdade, antes, né, então, 21 e 22 do arquivo. É... Digital ou página em papel 18 e 19 do arquivo, se caso impresso físico, que está no topo da página, beleza? Lá você vê o exemplo de uma resenha. Ativando os pré-conhecimentos. Deixa eu ver até onde vai essa bodega aqui. Eu não vou dar conta, não, mano. Essa ela vai ficar. ela vai ficar pra titia. Eu não vou terminar isso, não, cara. É longa a aula, mano. Meu Deus, vai longe pra caramba. Cara, ela vai até a página. Falei 21, lá, né? E não acabou, eu tô na página do PDF 30 já. E tá indo embora. Mano! Acabou. Ufa. Que aula é essa? Sei lá. Acabou lá pras 30 par, na né? Meu, é muito longa a aula. A gente continua na aula que vem, tá? Eu vou dar mais um pouquinho de aula só aqui quero que nossa tem muita atividade mano mas é tudo de resenha acho que esse PDF aqui é muito limitado ele só tem tem um modo de, de apresentar a bodega toda aqui mano mais mas, complicou mesmo hein mais complicou pesado aqui mano seguindo então ativando os pré-conhecimentos professor sugerimos iniciar essa atividade mobilizando os conhecimentos prévios dos estudantes para descobrir se eles sabem quem foi Jenny Austin. Foi de Austen? Eu não sei quem foi de Austin. Sabem quem foi de Austin? Alguém sabe quem foi de Austin? Por favor, responde. Eu não sei quem foi de Austin. Jenny Austin. Google, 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 Google. amiga. Jenny Austen. Austin é ela foi escritora. Eu descobri aqui. Wikipedia. Uou, ela morreu já. Ela é velha pra caralho. Ela tem mais de 100 anos. É, Jenny Austin. É, que você precisa saber sobre a escritora de Austen. Você precisa saber que ela foi é, nascida em 1817? O mundo perdia a autora de clássicos da ah, nacionalidade. Morrendo cena, tá? Ah, o mundo perdia clássicos da autora do clássicos. Ela perdia a autora de clássicos como *Razão e sensibilidade *Orgulho e Preconceito*, *Emma* e profissional. Consensa mais detalhes da sua vida em seis minutos leitura da sua da sua resenha de vida que na no site no, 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 no site do G1 da Globo, tá? Eles da Galileu. Fala, Austin. É uma, é uma verdade universalmente conhecida? Que um homem solteiro possui dor e uma boa fortuna deve estar necessitado de uma boa esposa. Publicada em 1813, a primeira fase de orgulho e preconceito de Jane Austen se tornou uma das mais famosas da literatura. Mas demorou a acontecer. Aí eu não vou ler mais não, porque tá acabando o tempo da aula. Então, quem é Jane Austen a gente debate mais na próxima aula, tá bom? É, não tem como debater tudo numa aula só. É muito complicado, tem quatro minutinhos só. Aí, aí não dá. Aí, tipo, é. claro que não, não fiquem de mal comigo. Eu vou mandar aqui no grupo é, a notícia dela, no, do, da bibliografia dela, da né? vida dela, no, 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 isso, no link aqui pra vocês clicar. Aí você clica no link e você vai direto pro Globinho, pro Globinho, pro, pro Revistinha da Galera, e vê, descobre quem é a DNA. Você tem ver vê direitinho a notícia. Você pode procurar na Wikipedia também, é o que eu não achei. Ah, na Wikipedia tá aqui mais embaixo, tá? É, tem resumo na Wikipedia. Wikipedia é mais, mais. É mais. É mais. É mais. É, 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 não vou esperar, né? É. é, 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 é. Ah, meu Deus Ah, então. Wikipédia é uma enciclopédia virtual. Beleza? Então, segue em frente. Ela ah, tem mais três minutinhos, só. É... PDF? PDF? Cadê PDF? Então, continuando no PDF, só para terminar essa frasezinha aqui, enquanto a gente termina a aula, dessa primeira aula. Jenny tem Características do gênero sexuais, filme e resenha. Bem como sobre a época, o comportamento das pessoas e o contexto regional, histórico e social retratado. Então, sugerimos iniciar essa atividade mobilizando os conhecimentos prévios dos estudantes para descobrir se eles sabem quem foi Jane Austen. Aí você destaca as características dos gêneros textuais, filme e resenha, bem como sobre a época da própria autora Jane Austen e o comportamento das pessoas e contextos regionais históricos e sociais retratados nesses contextos históricos e sociais da própria época de 1813, onde a Jane Austen nasceu e onde ela retratou na sua vida a sua obra literária. Para isso, propomos um debate, um bate-papo pelo WhatsApp com eles e, e eles, os alunos, com os seguintes questionamentos, ou seja, com os seguintes desdobramentos intelectuais com pontos de interrogação. Faça as perguntas uma a uma, separadamente. Espere a participação deles para interagir. E, posteriormente, compartilhamento das respostas. Ok? Então, você já ouviu falar ou já assistiu o filme Orgulho e Preconceito? Já ouviu falar ou assistiu o filme Orgulho e Preconceito? É uma eco, eco alguns conhecimentos ou algum conhecimento da autora Jane Austen pelo nome do filme, quais são as suas suposições com relação à história? Então, resenha do filme Orgulho e Preconceito, baseado no livro de Jane Austen. Então, seguinte, galera, a gente vai continuar essa aula lendo a resenha esse filme, esse belo filme que eu não vi, eu nunca vi, eu não sei o que é, eu não sei do que fala, eu já ouvi essa palavra, eu já vi orgulho, eu sou orgulhoso, eu tenho preconceitos. Mas eu não conheço o livro, e muito menos a autora. Também não conheço o filme. Infelizmente, a resenha ela vai fazer o quê? Ela vai me esclarecer para eu conhecer. Ela vai dar um ponto de partida. E assim eu vou poder ter uma nova orientação nessa compreensão e conhecimento sobre a obra. A resenha é um texto de ambientação das obras, ok? Então, seguinte, vai ser lido isso aqui na próxima aula. Paramos na página 24, texto de... É, como é que é o nome? Orientações de Estudos, volume 2. E PEI, ensino de período integral. Escola de período é, integral. Não termina aqui, porque não dá tempo a aula. Tem 45 minutos, na verdade, 50 por causa da gravação do vídeo. Mas eu não vou adiantar conteúdo, porque infelizmente acabou o tempo. Ok? Firmeza? Então, seguimos em frente. É, ok? Beleza, então. Obrigado, alunos, por ouvirem. E cheguemos para a próxima aula, que vai ser plantar de Dúvidas. Ok? Perfeito? A de dúvida é quando eu fico aqui sentado na minha cadeira. E vocês ficam aí sentados na cadeira de vocês. E daí eu questiono vocês sobre as suas dúvidas sobre a aula que durou 50 minutos. Se vocês tiverem dúvidas, enviem por mensagem, por telepatia, por telefone celular ou quem sabe por carta nos correios. Não mandem por Sedex porque é caro. Não mandem por Fedex porque é um serviço de correio norte-americano privatizado. É bom, mas é do outro país. Mandem mensagens para mim. De maneira que eu possa acessar o conteúdo e vocês não tenham prejuízo. Pensagens de perguntas e dúvidas. Essas perguntas e dúvidas são o fundamento para eu conseguir esclarecer é, as dúvidas de vocês. E assim solidificar o conhecimento de vocês para serem bons estudantes. Ok? beleza Então, combinado. Na próxima aula, na semana que vem, é, no dia... É, é, deixa eu ver. É, dia 2 do mês de março, é, ao mesmo horário, mesmo canal, estaremos aqui para conversar com vocês sobre a continuação do nosso texto, da, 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 daquele PDF. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Bosta! Deus, eu... eu sou um imbecil Ah, Deus, eu sou tosco. É... fazendo aqui, peraí. Cara, é, tô tá gravando, cara, tá gravando. Vou ter que parar o OBS, peraí. Parar fazer não, é, resenha. Parar fazer já foi desenha pantão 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 pantanal grande pantão de dúvida pantanal onde eu estou navegado nas dúvidas duvide quem sou eu essa não é essa a questão como é que é? o negócio de Shakespeare será não ser essa questão parte um da parte 1. será não ser essa questão será não ser essa questão eu não manjo de Shakespeare eu não mais nada de gringo ah. Ter ou não sei. É Eis questão. Tá certo? Será que é terceiro ou quarta aula? Eu nem lembro, velho. Ah, vai sim. Primeiro, Bimestre. Ah, Companhia de Curricular. Orientation. Oh, errei feio ali. Orientation. Estudation. Pringation. Yeah Biotech. Cortando aqui, galera do OBS. Bye, bye. Até a próxima.